Chega uma comida. João, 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 pergunta de milhões. Ai, mas que é isso? O que você tá dentro da geladeira? Cala a boca e responde a pergunta. O que é que desaparece quando você fala o nome dele? Ai, meu Deus, eu só queria pegar um negócio pra comer. Desaparece quando fala o nome dele, velho. Eu não tenho a menor ideia. Eu já imaginava que você não ia saber mesmo, que você tá meio burro, né? Só quer saber de ficar jogando Free Fire aí e não estuda? Desculpa. O que desaparece se você falar o nome dele é o silêncio, cara, o silêncio. E é um sinal pra você aqui, ó, shhh, ficar quietinho. Nossa, tá bom então, eu só queria pegar uma comida, velho.